Boa tarde a todos. Diretriz 2020. Solo sagrado de Guarapiranga, 25 anos. Alicerçados nos sublimes ensinamentos e nas atitudes de Meixo Sama, vamos edificar uma fé sólida e altruísta. O serviço sincero, dedicado à salvação da humanidade e à construção do paraíso terrestre, é a nossa missão. Inicia-se neste momento o culto vesperal do dia 31 de março de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central. Oração a Mate Sonorito e oração messiânica. Toko o mahara ni kanzumarimasu kamurogi kamuromi no mikoto mochite sume miyoya kamu izanagi no mikoto tsugushi no himu kano tachi hana no odo no ahagi hara ni misogi hara itamo Toki ni narimaseru haraido no okami tachi moro moro no magagoto tsumi kegare yo harai tamae kiyome tamae tomaosu koto no yoshi yo wa matsukami kunitsukami ya o yorozo no kami tachi tomo ni yame no Fuchi koma no mimi, furi tatete kikoshi mese to kashikomi, kashikomi mo maotsu. Miroku o mikami mamori tamae saki hae tamae miroku o mikami mamori tamae saki hae tamae. Oshie miyo yanoshi no kami mamori tamae saki hae tamae. Oshie miyo yanoshi no kami mamori tamae saki hae tamae. Ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida, elevamos a vós esta oração, agradecendo as bênçãos e proteção que nos tendes concedido. Diante desta grande purificação sem precedentes na história, rogamos que, envolta pela vossa divina luz, a humanidade possa receber força, coragem e sabedoria para ultrapassar este momento, que, apesar de tão doloroso, representa um nó, o início de uma nova etapa do nosso crescimento e evolução. Que todos nós, seres humanos, possamos perceber a vossa vontade e, livrando-nos do egoísmo e do apego, cumprir a missão de construir o paraíso na Terra. Que, guiados pela verdade que nos concedestes, por intermédio de Meixo Sama, possamos servir como vossos instrumentos para levar luz, força e esperança a todas as pessoas. Assim vos rogamos humildemente. Kannagara tamachi haemase, kannagara tamachi haemase. Ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida. Ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida. Pela vossa divina vontade,
A longa era da noite chegou ao fim. Estais liberando vossa luz para vivermos a gloriosa nova era a que a humanidade há muito veio aspirando. Agradecemos por nos guiar ao vosso plano. Agradecemos o privilégio de receber e ministrar a vossa luz. Sejam o nosso espírito e corpo iluminados e purificados, e que possamos viver a verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama. Fazei-nos veículos puros da vossa poderosa luz, abençoando aqueles com quem estivermos. Possa o vosso plano ser concretizado e que a paz, a saúde e a prosperidade se tornem realidade. Grandioso Deus da Luz, abençoai-nos e protegei-nos, dando expansão radiante às nossas almas. Assim seja. Receberemos de Orei.
término do Jorei. Leitura do ensinamento. Jorei e felicidade. Em concordância com o que já escrevi em outras oportunidades, o corpo material do ser humano respira no mundo material e o espírito vive no mundo espiritual. Sendo assim, a situação do mundo espiritual influi diretamente no espírito e se reflete no corpo físico, de modo que o destino do ser humano se origina no mundo espiritual. De forma idêntica ao mundo material, o mundo espiritual está constituído de numerosas camadas, superiores, intermediárias e inferiores. A grosso modo, o mundo espiritual é formado por três planos. Cada plano possui 60 camadas, que se subdivide em três, cada qual com 20 camadas. Ao todo, são 180 camadas, mais uma, acima de todas, ocupada por Deus. Temos, pois, 181 camadas. Qualquer divindade, por mais elevada que seja, acha-se numa das 180 camadas. A camada em que se encontra o espírito de uma pessoa se reproduz fielmente em seu destino. Por esse motivo, ela deve estar atenta para elevá-lo cada vez mais. À medida que o espírito se eleva, proporcionalmente o sofrimento diminui e a felicidade aumenta. Meixo Sama, Alicerce do Paraíso, volume 1, edição revisada, trechos. Experiência de Fé, Elizabeth Costa Rodrigues, Igreja Grajaú, Jorei Center, Tijuca, Rio de Janeiro. Sempre fui muito crítica com as pessoas, o que gerou diversas situações desagradáveis. Isso prejudicou minhas relações pessoais e até dedicações, pois eu não conseguia acatar as orientações recebidas. Sofro de um problema de pele diagnosticado como desidrose, condição cutânea na qual se desenvolve bolhas nas solas dos pés e nas palmas das mãos, que causavam fortes dores. Diante desse sofrimento, que se arrastava bastante tempo, vi-me obrigada a refletir sobre meu comportamento. Marquei uma entrevista com a ministra do Jorei Center e tive coragem de abrir meu coração e expor meus pensamentos e sentimentos sombrios. Fui muito bem acolhida pela ministra que, por meio da leitura de trechos de ensinamentos, me mostrou que estava na hora de eu amadurecer na fé, que precisava ter como meta as práticas básicas e a salvação das pessoas, saindo do egoísmo, julgamento, vaidade e presunção. Disse-me para praticar 10 jorei por dia, dedicar na limpeza e buscar me alimentar de produtos naturais. Comecei a seguir as orientações, mas com certa dificuldade devido às dores nas mãos. Apesar disso, mantive-me firme nas dedicações, buscando não reclamar nem questionar. Com o tempo, fui percebendo que o problema estava em mim, que era eu quem precisava mudar e não os outros. Entendi a importância de encarar os próprios erros para superá-los. Comecei a notar diferença na purificação da pele e logo minhas mãos e pés estavam completamente cicatrizados. Com a força que ganhei com as dedicações, consegui mudar muitas de minhas características de apego, egoísmo e principalmente de crítica. Sei que ainda preciso melhorar, mas posso dizer que, com essa mudança de atitude, já diminui 90% dos conflitos que existiam em minha vida. Atualmente, dedico como assistente de ministro, cuidando e prestando assistência a pessoas em purificação. Aprendi que, quando alinhamos o sentimento com Deus, oferecendo serviço sincero em prol da felicidade do próximo, nossa vida se transforma. Agradeço a Deus e a Meixo Sama esse aprendizado e por confiarem em mim, utilizando-me como instrumento de salvação. Muito obrigado. Encerra-se assim o culto vesperal do dia 31 de março de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, Sede Central. A todos, nossos mais sinceros agradecimentos.
Boa noite. Neste culto também gostaria de dirigir algumas palavras a todos. Neste ensinamento de Orei e Felicidade, está nos mostrando que no mundo espiritual existem 180 camadas e também nos orienta que o verdadeiro esforço do ser humano é buscar se elevar a cada dia para conseguir crescer e subir nessas camadas. Mas o que nós precisamos fazer? Observando a experiência de hoje da Dona Elizabeth, Dona Elizabeth começou a ler trechos de ensinamentos, depois começou a entrar nas práticas básicas da fé, logicamente o seu espírito foi se elevando e ela conseguiu se libertar dos problemas. Por isso que é importante, né? É o que o nosso presidente vem orientando para os lares das pessoas, é que nesse período que estamos atravessando, que é um período difícil, é muito importante fazermos as práticas básicas da fé. Ministrar Jorei entre os familiares, rezar incessantemente, procurar ler ensinamentos, procurando assim vivenciar a fé messiânica. É importante nós sabermos que o protótipo do solo sagrado do Japão foi construído na Segunda Guerra Mundial, onde até faltavam alimentos. E o nosso solo sagrado de Guarapiranga, ele foi construído numa crise financeira muito grande no Brasil, onde foi congelada todas as contas nos bancos. É como Meixo Sama nos orienta: a crise abre o caminho para o progresso. Boas coisas virão. Boa noite a todos.